Tu queres ver? Tu queres ver? Oh, tu queres ver? Oh, tu queres ver? Oh, tu. Oh. Queres ver? Queres ver? Ana Pinheiro, Catarina Palma, Daniel Fontoura. E sei tocar a guitarra. Filipa Galrão. É Filipa e não Filipa. Se fosse Filipa, era espanhola. Olé! Maria Correia. Eu não me vou sentar nesta. Paulo Pereira. Olá pessoas, tudo bem? Eu sou o Paulo. Gostava de começar por vos falar sobre... Desculpa. Eu mesmo que atender esta chamada. Uma senhora aqui em comendo frangos. Vai lá. Estou. Rui Maria Pego. Era preciso. Não era, tu já sabes quem eu sou. Olá, sou o Rui. Sou um ícone. Parem, tu não... Não, não, vai lá. Não, não. Mais. Outra vez. Tudo bem? Olhem, então é assim. Eu sou o Paulo e há quem diga que eu tenho voz de música pimba. Voz de música pimba. Com essa melodia, essa minha fantasia. Com... Dizerem que tens voz de música pimba é a mesma coisa que dizerem que tens aparência de Casa dos Segredos. Não é fixe. Eu sou filho, eu não posso dizer a verdade sobre mim. As pessoas vão achar que é demais, sabes? Quem é incrível, quem é? Sou eu. Adoro. Eu tenho um marido. Mas continuo a usar a roupa que eu quero. Tenho dificuldade em lidar com pessoas burras. Eu não sou burra. Sou filho da internet e não da... Eu tenho talento, eu valho por mim. Mas como eu estava a dizer... Eu odeio quem se leva a sério. É por isso que não aguento a Ana. Ai... Eu acredito que o ser humano exemplar é aquele que trata tão bem o corpo como a mente. Exagerei? Como a McLuhan dizia... Um cão! Sou animadora de rádio, nem... Oh, isso dá falta de sorte. E já toda a gente sabe, adormeço em tudo. Gosto de dormir. Gostava de ser mais meiguinha, mas não nasci para ser Lolita. Em compensação, sei fazer bons smoothies. Adoro todos os que tenham cenoura. Adoro pêssego. E eu tenho um problema. E já aconteceram alguns episódios chatos. Malandro. Não é só já. Nunca me calo. Chama-me Grafinaldo. Todas as tardes ouves-me na Mega com a Filipa e é muito desconfortável porque... Ela não para de se fazer a mim. Quando ela só tem aqui uma nódula. Acho que não tens nada. O problema é que comigo nunca vai dar. E pronto, eu sou o Paulo Pereira, gosto de comprar coisas em saldo. E de leite materno. Duplas ao calhas. Um sorteio sui generis. 3 vezes por semana. A Mega Hits apresenta... Oh, tu queres ver? Já disponível nas bancas. Ah, é nas bancas?